incêndio no Hospital Pedro II em Santa Cruz gera caos e morte. Bem, gente, os funcionários e pacientes do Hospital Estadual viveram amanhã de horror. Um incêndio causado por um curto-circuito no gerador que estava localizado no subsolo levou pânico, correria e desespero. Acompanhe na reportagem. Por volta das 11h30 da manhã, uma explosão seguida de muita fumaça tomou conta da parte térrea do Hospital Pedro II. Mais de 100 pacientes estavam internados. Os funcionários entraram em pânico. Alguns quebraram janelas no segundo andar para tentar escapar e tirar os pacientes menos debilitados. Pessoas que estavam no local disseram que, apesar do batalhão do Corpo de Bombeiros ficar a menos de 300 metros do hospital, demorou cerca de meia hora para chegar ao local do incêndio. Quebrando os vidros para saírem, ali com muita gente presa. Tudo tentando sair, pessoal ajudando, jogando água, jogando corda, pegaram a escada para colocar lá, aquela escada tipo lá, para poder passar a corda, foi um caos total. E fiquei sabendo há pouco que teve uma senhora que se jogou do alto ali, quebrou esse lado da cabeça, ficou com o rosto paralisado, mas graças a Deus ela também. O incêndio foi controlado. Bombeiros usaram uma escada para resgatar as pessoas que saíam pela lateral e sacada do prédio. Outros batalhões da região prestaram suporte. Os pacientes que foram retirados pelos funcionários ficaram alojados em uma oficina mecânica em frente ao hospital, aguardando remoção. Ambulâncias do próprio Pedro II, SAMU e até da Polícia Rodoviária Federal ajudaram a transportar os pacientes aos hospitais Rocha Faria, em Campo Grande, e Albert Schweitzer, em Realengo. Um idoso que estava internado no CTI morreu 3 horas após ser removido para o Rocha Faria. O mais indigno dessa situação aqui é que é a quarta vez que isso acontece. Isso já foi avisado, isso aqui é a crônica da morte anunciada. O problema é que é a morte da população pobre, não é a morte, né, do governador, não é a morte dos secretários, que esses vão para a Barra. Eles vão para o Barra Dó, para o Copacabana Dó. É o povo pobre que tem que vir para um hospital desse. E nós já denunciamos ao Ministério Público, à Secretaria Estadual de Saúde, à Alerj, né? Foi feita uma audiência pública dentro da Alerj, foi notificado todas as autoridades, não se tomou nenhuma medida. E nós estamos aqui olhando pacientes pela rua, sabe, olhando pessoas se jogando pela janela, pessoas presas lá em cima. Quem é que vai fazer alguma coisa em relação a isso? Cadê o governador do estado, que foi eleito com mais de 50% dos votos? Cadê o secretário de saúde? Né? Cadê o diretor do hospital, que até agora não se dignou de descer lá de cima? São os profissionais de saúde que estão aqui arriscando a sua vida, como o chefe do PSA, que com mais de 200 pacientes, né, foi obrigado a arrombar uma porta porque a porta de emergência estava fechada. Então, o governador que responda, o secretário de saúde que responda. Isso aqui é uma indignidade, isso aqui tem que ter apuração e tem que ter punição. De acordo com funcionários do hospital, as portas de emergência estavam trancadas, impedindo a saída das pessoas que tentavam fugir da fumaça. Revoltadas, elas alegaram que as consequências poderiam ser devastadoras. Segundo testemunhas, esta é a quarta vez que o hospital sofre com incêndios. Já foram constatados problemas na parte de instalação elétrica e hidráulica. As várias denúncias feitas à Alerj e Secretaria Municipal de Saúde até geraram audiência pública para discutir o assunto. Porém, nenhuma resolução ainda foi tomada. Está dois funcionários. O bombeiro está bem feito, quando o bombeiro veio. Essa porta que você fala é a saída de emergência? Era uma porta que fechou aleatoriamente, né? Tudo sem nenhuma justificativa. Não entra, bandido, se vem entrar aí, ele entra, arruma a porta, tiro. Esse negócio de fechar a portinha aí é besteira. As pessoas estavam na triagem? Estavam na triagem, sentada ali, aguardando a minha consulta, que eu sou um médico clínico, atendo cerca de 100 pessoas no meu plantão, entendeu? Eu sei de que eu estou falando essas coisas aqui. Pode entrar em desagrado com a direção do hospital, mas eles têm que ter bom senso. Uma porta de hospital é risco de vida e morte. Agora mora uma senhora desnecessariamente. Eu transportei duas. Estou com meu braço aqui em condições terríveis, porque tive que pular também. Se eu não pular, para mim, eu estou correndo risco. É que eles estavam fechando a porta e tiveram que quebrar o vidro. Tiveram que quebrar os vidros e quebrar a janela para poder sair os pacientes. Não se trata de fazer política, não é nada disso. Nós temos até confiança com o governador Sérgio Cabral. Votei nele, conheço ele desde a Simons. Ele vai lembrar o seu professor da Simons. E eu tenho confiança que ele vai apurar isso com o secretário e vai ver que está mal administrada essa questão de segurança no hospital. Você pode fechar uma porta de hospital, não, mas numa hora de incêndio. Entendeu? É isso que eu tenho a dizer.
Canela, qual é a televisão do seu bairro? Olá, galera! Eu sou o Arnaldo Santos e eu estou aqui com vocês na TV Local. Beijo, tchau, tchau! Bar Amarelinho, Cantinho do Zé, aberto de terça a domingo a partir das 10 horas da manhã. Traga toda a sua família e venha soltar a voz em nosso videokê. Tira gostos variados e cerveja sempre gelada. Rua Abominal, número 50, Beco do Ivan, em Santa Cruz. Rei das Carnes, o mais moderno e completo açougue do Rio. Conheça nosso setor de mercado, laticínios e salgados. Aceitamos ticket alimentação, refeição, todos os cartões de crédito, VR, Sodex e Oi Pago. Venha conferir nossas variedades de carnes para todas as ocasiões. Rei das Carnes, carnes frescas todos os dias. Rua Dom João VI, número 6, em frente ao Rei dos Cosméticos, na estação de Santa Cruz. Telefone 3395-5150. Atenção! Tudo o que você precisa saber sobre o INSS. Aposentadoria por idade, aposentadoria por invalidez, aposentadoria por tempo de contribuição, auxílio doença, perícia médica, auxílio reclusão, pensão por morte, salário maternidade, amparo assistencial ao idoso e ao deficiente, revisão de benefícios, cálculos de aposentadoria, entre outros. Atendimento jurídico de segunda a sexta, das 10 horas às 17 horas. Tudo que você sonhar. Faça a faculdade dos seus sonhos. Umbra, graduação à distância, administração, pedagogia, serviço social e muitas outras graduações. Umbra, graduação à distância. Aulas uma vez por semana com material didático incluso, autorizado pelo MEC. Faça já sua inscrição. Na Rua do Império, número 398, Santa Cruz. Telefone 3158-0287. Rei das Carnes, o mais moderno e completo açougue do Rio. Venha conferir nossas variedades de carnes para todas as ocasiões. Aceitamos ticket de alimentação, refeição e cartão de crédito. Parcelamos suas compras acima de R$50 em duas vezes sem juros no seu cartão Mastercard. Conheça também o nosso setor de mercado, laticínios e salgados. Rei das Carnes, carnes frescas todos os dias. Faça-nos uma visita e confira o nosso padrão de qualidade. Rei das Carnes, ao lado da antiga Sendas, em frente ao túnel da estação de Campo Grande. CJ Laticínios, tudo em atacado e varejo para seu restaurante, buffet, trailer e mercado em geral. São milhares de produtos com o melhor preço da região. Promoção do mês: pão de forma da casa por apenas 99 centavos. Milho Goiás verde 200 gramas por apenas 69 centavos. Maionese Scioli, de 1 quilo, só R$1,99. CJ Laticínios, duas lojas em Santa Cruz para melhor servi-lo. Rua Dom João VI, número 1, próximo à delegacia. E na Rua Dona Januária, número 3, em frente aos prédios do CB. CJ Laticínios. Quer entrar para o Big Brother 11? A TV Local pode te ajudar. Não perca tempo fazendo vídeos amadores. Não pague mico. Não se exponha ao ridículo. Faça um vídeo profissional com quem sabe. A equipe da TV Local pode ajudar você a entrar nessa disputa. Ligue agora mesmo e informe-se pelo telefone 3365-1842. TV Local, junto com você no Big Brother 11. De Black, qual é a televisão do seu bairro? Olá, amigos, eu sou o De Black e também estou ligado na TV Local.